Muito obrigado, Santo Padre, por tudo que fez por nós. Não é a mim que tem que agradecer. Santo Padre. Vai ver que amanhã, estas horas, será o Papa mais santo. Como se mede a santidade das pessoas? Ah, mas eu estarei lá na praça, no meio do povo, ouvindo aquele nome. Habemus Papam Reverendissimum Ac Eminentissimum Domino. Sabia que só o senhor se chama Albino? Portanto, se disserem Albino, eu seria o primeiro a entender. Tá bom, dirige, vai. Extra hominis. Com extra hominis, será proibido a qualquer um entrar ou sair do recinto do conclave sob pena de excomunhão. Siri. Siri. Luciane. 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 Siri. Luciane. Wojtyła. Siri. Luciane. Pirônio. Resultado do terceiro escrutínio. Luciane, voto 68. Siri, voto 7. Proponho a quarta votação imediatamente. Eu tenho certeza que hoje será o nosso novo Papa. Suplico que isso não aconteça. Me ajude para que minha vida não acabe assim. Luciane? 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 Siri? Luciane? Luciane? Luciane, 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 Luciane. Albino Luciane, votos 101 de 111 votantes. Praticamente unanimidade. Aceita a sua eleição para sumo pontífice da Santa Igreja Católica Romana? Não posso. Não posso recusar ao chamado do Senhor. Aceito. Com que nome quer ser conhecido? João, Paulo, primeiro. Atenção. Pronto, está para ser aberto o aposento central da Basílica.
Nuncio vobis, gaudium magnum. Habemus Papa. Eminentissimum, ac reverendissimum Dominum, Dominum Albinum, Sancte Romane Ecclesie, Cardinalem Luciani. Why are you crying? Sou o secretário do novo Papa. Desejo que o conclave fique fechado até amanhã e que entrem todos os cardeais que não puderam votar por causa da idade. Até hoje nunca aconteceu, mas será feito, Santidade. Bom, rezaremos juntos. Preciso das orações de todos. Sorrir sempre. Eu queria dizer algumas palavras. Santidade, isso não consta da tradição. Ah, não? Não. Que pena. Benedicat vos, omnipotens Deus, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Sou o novo secretário do Papa. Sou o secretário do novo Papa. Onde o senhor vai? Sou o secretário do novo Papa. Mas o conclave está fechado. O senhor está excomungado. Isso quer dizer que a excomunhão vai ser revogada pelo Papa. Eu vou precisar muito da sua ajuda, Eminência. O senhor terá sempre minha ajuda, Santidade. Obrigado. Diego. Mas eu é que deveria chorar. O mais santo. Eu falei, o mais santo. Mas...